Canal Fred Seu UFC no YouTube, aqui no Mineirão. Palco do jogo entre Brasil e Argentina nesta terça-feira, definindo quem passa para a final da Copa América. Antes, curta esse vídeo e ative o sininho aí para você receber os conteúdos exclusivos do nosso canal Fred Seu UFC no YouTube. Um jogo que está todo mundo esperando. Será que o Messi vai deslanchar logo contra o Brasil, já que não vem tendo boas atuações até o momento? E o Brasil como fica? Passou raspando contra o Paraguai nos pênaltis com um jogador a mais, não conseguiu fazer um gol no Paraguai. Está faltando realmente alguém que decida? Menos afobação, mais criação e paciência? Vamos ver como que será este grande jogo. De um lado Messi, de outro lado Tite. Ganhar a Copa América é mais importante para o argentino ou para o técnico brasileiro? Quem vai se firmar? Quem vai sofrer mais críticas? É algo que veremos a partir da próxima terça-feira, com a definição do primeiro finalista. Aqui no Mineirão, palco do 7-1 na Copa do Mundo para a Alemanha, agora um outro torneio, mas 5 anos depois, curiosidade, de novo, uma decisão de vaga aqui no estádio em Belo Horizonte. Canal Pretz FC no YouTube. Continuem sempre conosco. Grande abraço.